a criação dessa faculdade municipal aqui na nossa cidade. Né? Eu tenho certeza que isso vai ser um diferencial, vai ser um marco muito importante, porque nós vamos trazer estudantes, né? Os jovens, né? Os futuros médicos, né? do nosso país, traremos professores, né? E vai ser uma forma de melhorar a saúde também.